Aprendiz de Fadas Invisíveis, Josette Lassance. Oscila o vôo das libélulas como o vento das colinas. Invisíveis, as fadas ou as bruxas passeiam entre as flores sobre a mesma terra. Minha mãe nunca me deu um banho, mas me amou como uma chuva. Saudade é flor de um campo invisível. O silêncio que não vemos é profundo e se esconde nos destroços estrondosos do som. O silêncio que não vemos não somos, mas somamos uma multidão de ruídos. O silêncio é o dom de caminhar pelas estradas e o sentir das janelas com vidros. Silêncios dentro de mim, dessa força bruta, torácica, de uma dose extrema, confusa. O silêncio é um medo monstruoso de um ser delirante da palavra severa, vindo das gargantas das grutas do corpo. Silêncio são dentes e ossos das mandíbulas paradas, sem um fluxo dos movimentos suaves do vento, sem a delicadeza da água, que se movimenta, abrupta fome da palavra, que se distancia cada vez mais dos meus ouvidos e das minhas têmporas com visíveis curvas de sangue das artérias. Minha mãe, teu silêncio também é minha alma, teu silêncio, minhas palavras, teu corpo doado ao meu corpo, meu umbigo colado ao teu coração, tua coragem divina, embalados nas solitárias tardes em que eu estava triste, em minha memória confusa e infantil. Minha mãe, que eu amo tanto, agora apenas me sorri entre o silêncio e a palavra amor. Entre névoas ao redor das árvores mais velhas, minha mãe surge leve, atrás das colinas frias, com o mesmo vestido que eu dormia abraçada quando criança. Minha avó tecia asas das bailarinas presas nos papéis prateados dos bombons, mistura confusa de bibelôs e anjos canibais, de um mundo inventado, lembranças córneas das mãos sujas de minha avó, cortando asas e costurando a alma das bailarinas. Árvores na sombra, auras potentes, jasmins nos jardins do porto. Uma gaivota no chão, cinza, sinaliza solidão. Amazônia, eu sonho a terra, e o que a natureza me diz é que nos pertencemos. As casas das pequenas vilas vão ficando para trás, devagarinho, como pequenas aldeias de presépios. Passarinhos e flores tomam as casas de pedra como suas moradas, tecendo seus ninhos embaixo das sombras das cozinhas abandonadas. No milharal habita um espantalho. Em seu bolso, uma rosa demonstra um sorriso, sinal que é arbitrário para os pássaros. A igreja românica se ergueu há séculos, na curva dos carvalhos. Por que apenas o azul comunga com o Deus dos homens? Volto a rever lírios. Pétalas caem em sonhos aéreos, entre os poros das árvores silenciosas. Trilhas e flores encobrem o sol. Nenhuma cor púrpura de amanhecer pode trazer-me pássaros. O céu está perdido, entre linhas de noite. O som sensível do mundo pode desaparecer? Porque era setembro e eu podia te enviar flores. O dia tornou-se silencioso. Pousa o teu olhar em algum lugar escolhido, onde o sol nasce às margens dos lírios. Se assim o amor se faz delicado nas páginas do meu caderno entre escritas, lembro dos teus olhos e minhas letras negras. Onde colocar esta madrugada? A lua é uma ilusão como um rio passando, dissolvendo dias esquecidos. O vazio é um poema sem letras, e é triste qualquer flor morrer sem nome. E para que tanta ternura? Porque era setembro e eu podia te enviar flores. É preciso uma partida a sinalizar alegrias. Pinheiros negros povoam a estrada. Ter a força dos bastões de pedra para atravessar as pontes dos rios mais profundos. Já nos perdemos nas cidades onde não tínhamos ido.
Conheci um homem que habita num pueblo próximo de Barcelona, que busca tranquilidade no trajeto do trabalho e sua vida comum. Para ele, olhar Gaudí de perto, banhar-se no mar azul da cidade ou apenas passear pelas ramblas não lhe faz diferença alguma. Ouço ruídos de insetos no milharal. Mozart vivos? A letra importa muito, o deslizar da caneta também, a inspiração, a forma de utilizar o destino. O ângulo das medidas, as setas das pegadas, o seguir dos celtas, a paragem das flores. Tomei um chá de tilha às 18 horas, em Fonfrias. Contemplei as vacas com seus filhos pela janela de vidro. Num de seus pequenos futuros, servirão de baby beefs? Em Fonfrias, o asfalto é coberto com merda de vaca. Ao sair de um galpão escuro, um pastor alemão se jogou em cima de mim. Era um cão de estimação. Em Sebreiro, um músico na igreja medieval tocou carinhoso em minha homenagem, com sua flauta transversal. Vi um pássaro obeso que não conseguia voar após o albergue onde estendia as roupas e rabanal deu caminho. Era um pombo branco com partes cinzentas em seu corpo gordo, mas no céu as golondrinas voavam alto com suas asas perfeitas. Elas optaram pela caça. Tua pedra esquecida já foi poesia sobre as flores, e para quem tem pressa, não precisa lembrar. À noite, em pleno silêncio, escrevi teu nome. Um passarinho azulado escuro balança o rabo nas ramagens. Tento me esconder atrás das árvores como um pequeno ventilador chinês. Eu não digo mais que tenho saudades. Se não for, prefiro deixar esse valor vazio. De maneira fria, abres meus ossos. As dores são como um silêncio e fazem parte dos dias longos. E tudo se transformou num fluxo de sementes aladas morrendo onde um rio passou. Pontos de orvalho caem nos arbustos secos em frente à casa. Cajus vermelhos amadurecem vivos. Gosto do jeito que as pessoas olham para o céu quando vai chover. Eu também me encantaria nesses dias cobertos de água. Cansei de olhares duros. Um catavento é soprado, lembrando-me moinhos gigantes nos espaços vazios das colinas. Não é difícil ter a noite. Difícil é ter estrelas, a lua. Os sonhos levamos adiante pelos dias comuns. Mas o que nos move é o real perigo dessas massas desconexas entre mundos, paralelos silêncios no estranho lugar onde não percebemos estar. E de repente, a surpresa, uma espiral de intenso paraíso ou de um inferno. A cor das ruas espalhadas entre portas e janelas trancadas para sempre, e a existência plena vibrando como um sino abandonado. No céu, pássaros vivem seus arbítrios como origamis velozes. Eu, sentada, observo os nervos arbitrários dessa corrente. Caminho de pássaros é sempre passagem. Da escrita um vínculo imortal, um conjunto de belezas imperfeitas, onde o tempo é aquele verbo primitivo que nasceu em mim, enquanto escrevo, cravo e cremo. Insistir na busca, partir em busca e encontrar o que anseio. Toda decisão muda o destino. À tarde, nas trilhas, cada flor é uma selva. Sinta a floresta, ela nos diz mais do que as jazidas de cobre. Atravesso os Pirineus, desço as montanhas e as névoas das árvores. Na escuridão da neblina, ouço os calhos de clãs de ovelhas bascas.
Sombras desenhadas dos ciprestes cobrem os abismos. Atravesso os Pirineus, cravo os pés viajantes nos ossos índios dos passos. Mortais montanhas, punhais de pedra degolam a carne das terras. Aves douradas pousam em ruínas. Com o coração eremita caminho em ventanias através dos Pirineus de minha coragem selvagem. A folha olha a lagarta com ciúmes do corpo. Apesar dos carros, do calor e de todos os ruídos incertos, há uma certeza como pano de fundo, e ela é tão profunda quanto seus mistérios. Para Clarice Lispector. Tarde no Bolonha. O silêncio fecunda um círculo, eco na tarde de chuva. A flora negra da neblina desfaz a água cinza-oliva Bolonha, cor do ferro do parque, cor da argila moldando, corpo do verde instante que pausa antes da morte. A garça. Em sua pele de nuvem, a garça voa para casa, ornando devagar os ossos das asas em voo torneado, até a morada de galhos acima da rua florida, sob o vento leste do pomar de sonhos. Mariana. Dentro de um rio podem caber peixes. O que podem valer peixes para o império? Ora, peixes, peixes. O que é um peixe num rio? O que é um rio para bilhões de dólares? Um rio a lama encobre, o cobre vale. Um rio é um doce leito perto de um céu nas comportas. A lama é um leito de chumbo. Quanto vale o chumbo? Um chumbo desenhado vale muitas promessas. 80 milhões em campanhas. Quanto vale o leito de um rio? Por outro olhar, deixamos de comprar? Vale um rio sem peixes, seu leito de lama em cobre, seu leito de lama em chumbo, seu leito de mortes. Cães e pessoas submersas para sempre. Vale o manganês, o chumbo? Enquanto o rio escorre para dentro do mundo, a lama corre. Enquanto isso, a vale, o que vale, a vale. Que refaz o rio, o homem, o cão, o peixe, o chumbo? A vale encobre a lama viva, a lava, a vila morta, inválida, a vida das comportas. A noite se parecia com um fechar de sombras. Eu via pântanos da janela. Às vezes a saudade é uma meia-morte. À tarde lá fora, o amor surge do caos, como um rumor de vida. Sinto que os melhores lugares do mundo são onde estou quando volto pela chuva. O amanhã é sempre uma luz no caminho de volta para casa. Passei e vi uma casinha branca, depois a colori de azul mistério. A casinha rodeada de organzas tinha o perfume da véspera de alguma felicidade. Não és mais o meu pássaro de Mozart. Quando te perdeste nas páginas do meu caderno, deixei-te nas leituras, no bosque. O falcão peregrino voa alto como um deus sobre o deserto e pousa na árvore de Banhai. É noite. A tapera abre o tampo do tempo e traz o destino de volta. Maromba lá, Dona Vinoca descansava as costas da carroça. Lá eu brincava de criança e era boneca de pano. Lá o mofo bole com a saudade. O rio, o pote, eram vertigens que mãe d'água tinha quando paria. Nunca esquecerei a cor daquela tarde em que Matita Pereira fazia minhas tranças de coruja. A farinha era a ceia, o tabaco, o ritual. As saias das meninas encostavam-se nuas nas calças dos meninos. O boto comia a lua, depois o rio cobria tudo. Chove. A casa de janelas vazias se fecha. Dona Vinoca em pé, chão de barro, parede de barro. O alguidar no giral colhe as pétalas de água. Um aroma de lenha destila. Dona Vinoca, tão pequena, vestido de chita, me desenha um portal e caminha com seu tamanco de couro e madeira sobre os trilhos do céu. Eu te esqueço, tu me esqueces. Um dia é dor, outra é prece.
O banco do bosque respira pássaros. A estromélia irta na costa da morte. Porque tu não estás mais nas flores das estações de trem, não estás próxima como as flores amarelas nascidas entre as pedras dos trilhos, entre os balastros espalhados, me fazes lembrar o lírio de um dia. Tu não estás mais nas montanhas após as chuvas, entre o brilho do sol a se pôr entre as pétalas das bromélias, nos finais de tarde entre o aroma das lavandas dos caminhos, nem nas próximas primaveras. E não verei mais teu sorriso nos campos entre plumas e abetos, nem nas pontes de pedras do rio Iso, início e final do percurso, e não me darás mais as mãos entre a alvorada e o entardecer, sob a sinuosa colina de Finisterre, porque ali ergue-se a pedra do 0 quilômetro entre a luz pesada do farol e a infinitude azul do mar, na costa da morte. Flores rosa à beira do rio Camo. Cerejeiras? Quando um pássaro aguarda pela chuva, ele só tem esperança. A luz caiava o vazio, a manhã estava frágil quanto os riscos na areia. A paixão é a marca do pouso de uma borboleta em pleno penhasco. O céu está azul como o pássaro de Bukowski, mas as esquinas são verdes e tem flores nos arbustos. Tenho a calma de um dia comum. As ruas da Cidade Baixa não têm memórias. É como partir atravessando terrenos baldios, depois seguir pelas calçadas até sumir nas tranquilas águas do Guaíba. Pai, há dias melhores que esses de setembro em que tenho saudades tuas. Ter não é um verbo para o infinito, porque a vida afila, afina, finda e cai como as folhas nesta falsa primavera, como os galhos finos dos poéticos ipês floridos, levando tua imagem dentro das folhas mortas. Teus olhos, esse desejo em mim de pássaros que pousam, teus olhos, luxúria perdida, céu de estrelas negras, silêncio de símbolos e infinitos. Era abril, fugia a cor dos meus olhos. O vento marrom vindo do oeste molestava as rosas. Meus ossos frios, a palavra pesada daquela espera. Sinto as flores cinzas de seu alfabeto rude. Devagar o rio corria para cima e lavava a alma dos campos. Não há como se viver depois que os olhares se perdem. Arco-íris, estremecer o sol de cores, semear, arar o céu de estrelas, olhar, colher o fruto dos olhos, arco, flecha, flertar o ímen do alvo, matar o bicho sagrado, rabiscar a fome, copiar o bisão. No fogo a pedra, no osso o tambor, nas mãos a fúria. Belém, aos poucos os jardineiros ruins da prefeitura tomam as rédeas das tuas ruas, tombando árvores e cremando caules. Quarentena. O mar está longe do vento. Minhas velas não há búzios, caravelas. Estou viva, tenho cansado em minhas leituras. Dias no leito, cristais distantes e luas negras. Mares estranhos, mortos vêm e vão para partidas longas. Dentro das águas profundas a deriva me sorve. O medo, as moscas morrem sem peso, sem asas. Pousa em mim. Ninguém deseja os perdidos. Terceira série. Não sabia nem onde o norte ficava. Afiava na gilete a ponta do lápis na encruzilhada das paredes. Era um espaço livre, uma desculpa para testar o seu grafite. Ali sempre pensava ser o que sonhasse, mas já sentia a fundo que as palavras fariam parte de minha vida. Eu sempre escondia os detalhes e lugares secretos, mas sem registros. O lápis afiado voltaria ao caderno, aos pontos cardeais do planeta. E o que sabia aquela menina de terceiro mundo da escola pública, inundada de piolhos, com os dedos sempre feridos em afiar o lápis com a gilete? Lugar algum, somente as paredes, letra por letra, gastas num dia de prova.
Às vezes, preferi imaginar ao suor do medo garoto de asas do desenho da caixa de borrachas entrando pela janela para lhe ajudar. Séria como uma mulher cheia de problemas, algo a fazia pensar que resolver todos aqueles cálculos seria uma difícil eternidade, por um tempo infinito que não se consumia. A campainha tocava, soava pelos telhados de barro da escola e refletia todo o bairro. Entregava a prova com todos os erros possíveis e perdia desculpas pelas garatujas invisíveis. O frio na barriga passava, o céu estava limpo e azul, como todo e sempre. A memória apanhara o vazio, a sala que nos confronta, o perfume no quarto, a parte que minha avó penteava os cabelos soltos no espelho. Eu olhava o seu sombreiro sem o sol, o rosto branco de minha avó branca. As pedras sobrevivendo nos esteios do porão. Havia rumores por fora a grande cozinha sombreada pelas portas fechadas, um sol opaco do inverno tocando a passagem dos que viveram sobre as mesmas paredes. Ao compreender a rua, todo o seu passar, a morte, as árvores ao redor, a vida dos frutos, a avó branca, olhar a neta por fora. Não havia olhos dentro da carne profunda, não havia palavras de consolo. Alheia, eu os via e era solidão. Para as nuvens mais densas da tarde, janelas azuis. O perfume da véspera traz o amor lembrado. Tudo se espalha nas aldeias, como os capins e as árvores mais frondosas. Em que curva estarei quando este tempo passar? Carvalhos antigos me lembram sequoias e sumaúmas. Tudo que se move no mundo se conecta. Na África mãe, baobás guardam água em suas barrigas caules. Isso é riqueza e tudo o que nos circunda enquanto vida. O mundo é belo, mas as pessoas preferem ar-condicionado. Quando te esquecer, serás como uma poesia carimbada dentro dos ossos do papel, impressa pela força da tinta negra. Xingu. Enterrar o rosto das árvores, o calor foi se espalhando, tornando a ilha em pedras sem flores. Cavaram buracos na terra, os animais fugiram na lua vermelha. As mulheres xicrins pintam a pele dos brancos. O Xingu é uma estrada líquida e Belo Monte é um poema que se afunda no pantanoso mundo dos escuros. Aquela estrela no céu me deixa profunda e simbólica, como se a noite nos aproximasse. Vemos algo importante nessas páginas que ora estão abertas, horas fechadas. O livro dos outros não nos pertence. A intimidade que nos devora é querer ter lido com a mesma vontade das palavras escritas. Não nos querem vendo suas intensidades extremas. O livro dos outros, não mexa, não lhe pertence. Mesmo que leia, leve apenas uma pequena porção para casa e acomode sua essência em seu coração morno, cheio de ternuras perdidas. É sangue alheio, não se misture. Aqueça-se ao sol de cada dia. O tempo é livre. Não se nutra de um livro fechado que não quer ser lido. Qual a hora certa de se entrar no coração estranho? O coração estranho é sempre um coração estranho. Nunca deixará de ter sangue estrangeiro. Libélulas, asas de seda, sementes aladas, o vôo das folhas nas casas de águas. Até duvidei de minha capacidade em ser. Estou cansada de ser medida. Às vezes, também odeio os que poderiam amar. Esse é um dom avesso que tento me desvencilhar, mas não consigo. Algo transborda invisível em linhas tristes e me domina como um todo amargo. Meus irmãos são como um aquário, onde os peixes nunca se tocam, mas flutuam separados na mesma água antiga cercada de vidros limosos da placenta. Blade Runner. Ele, ela, ele. Bonecos de cera na rua Piche, no céu 8 aviões supersônicos. Nosferatu nos museus, os beijos acabam no vácuo.
Pássaros mortos empalhados e feitos fios elétricos da parte mais antiga da cidade. Cenas de cinema mudo, música, apenas o grito do vento seco batendo nos tubos ocos dos esgotos. Sobre os bambuzais, o vento sacode as fibras, ondula, oscila movimentos sutis, como uma corda que segura um barco, como um pêndulo que segura o mundo, como o som de um chocalho entre os animais herbívoros. E assim é a nossa natureza, essa leveza que de vez em quando nos rodeia em fragmentos e nos tranquiliza. Para Virginia Woolf. Nas profundezas do rio Uzi, Virginia vive, entre as pedras negras lodosas de suas pequenas correntezas, palavras mortas às margens entre o céu e as árvores do condado de Sussex iluminam o dia. O ventilador de teto me faz lembrar uma flor branca, dessas flores que você não pode colher com risco de perder as mãos. A ave bibelô era uma andorinha azul de porcelana que enfeitava a casa da infância. Casas de barro em formas de ninho, design de passarinho. La nuit en face, mes pensées, on dirait que tout s'obscurcit quand je pense aux gens mauvais qui donnent du granit dans le cœur. A noite desfaz meus pensamentos. Parece que tudo fica mais escuro quando lembro de pessoas más que têm granito no coração. O que nos esconde os bambuzais, flores escuras, segredos da terra? Bambus são árvores templos. Quero me bambuzar.